Olá, o Estação Cultura está no ar e hoje tem música no programa com Carlos Bica e Abel Roland. E a gente começa. Um bate-papo inédito com a filósofa, escritora e professora Márcia Tiburi. A Márcia esteve em Porto Alegre para o lançamento do seu novo livro: Filosofia Prática, Ética, Vida Cotidiana, Vida Virtual. Atualmente, Márcia é professora do programa de pós-graduação em Educação, Arte e História da Cultura da Universidade Mackenzie, em São Paulo. E eu e o jornalista Luiz Gonzaga Lopes, do Correio do Povo, conversamos com a autora sobre diferentes questões que envolvem a ética no cotidiano. Márcia Gonzaga, tudo bem? Uh, Márcia, vamos começar falando sobre o que é ética e como é que pode se pensar a ética no mundo contemporâneo. Pois é, eu acho que ética é um assunto sobre o qual hoje em dia a gente não fala, fala pouco e quando fala, fala para reclamar que o outro não teve. É um assunto que a gente, em geral, não usa para elaborar uma autocrítica acerca das nossas próprias posições, né? quer dizer a ética é alguma coisa que está faltando no outro mas nunca está faltando em mim acho que é assim que a gente usa hoje no discurso e é muito importante a gente perceber o que que a palavra está fazendo dentro dos nossos discursos dentro das é, frases enfim que a gente pronuncia no nosso cotidiano e nesse caso essa palavra ela funciona como uma espécie de talismã porque parece que só porque eu disse ética eu já sou ética que nem Estou lançando um livro de ética. As pessoas podem achar que eu sou ética só porque eu fiz um livro de ética. E eu fiz, aliás, um livro de ética para tentar falar de ética com as pessoas, partindo do, do pressuposto assim meio que do desejo também de que filosofia é uma coisa que tu faz com as pessoas e que ética também é uma coisa que tu faz com as pessoas. Quando a gente fa a faz com as pessoas, a gente tem chance de produzir a ética, mas se a gente faz assim pensando em ensinar as pessoas, a gente começa a fazer moral, né? E, e eu quis trabalhar muito essa questão assim da, O que, que a gente está fazendo uns com os outros né? Então esse pensamento acerca da nossa ação relativa a outra pessoa com quem a gente convive, isso aí é aí que começa a existir a ética. mas não existe uma ética acima de nós. Né? A ética é o procedimento da nossa vida cotidiana do nosso dia a dia que é miudinho, que é a cada momento, a cada ato, a cada gesto é ali que ela se cria e eu acho que isso é óbvio né? uma coisa que está faltando no nosso cotidiano nas nossas vidas no, na nossa esfera tanto na esfera privada quanto na esfera da vida pública tem faltado justamente isso tem faltado a nossa atenção para com o outro a compreensão do lugar do outro o sentido da nossa convivência com os outros ou contra os outros então é bom a gente ter essa lembrança, né? Que a ética é algo que a gente precisa produzir a cada dia, criar a cada dia, a cada momento. Tem, tem três eixos no teu livro que tu tu diz que eu acho que é muito importante tu explicares para gente que é como me torno quem sou, o que estamos fazendo uns, uns com os outros e como viver juntos. Acho que a partir disso também se pode explicar essa ética com as pessoas. Pois é, eu quando eu estava escrevendo esse livro eu tinha uma vontade muito grande de falar de ética com as pessoas. Então, eu acho que os livros servem justamente para isso, né? Então, não tem um livro que também venha para ensinar nada para ninguém. Um livro de filosofia é um livro que põe a pessoa que está lendo para pensar. E aí, claro que a leitura é fundamental, o livro não acontece sozinho, né? Então, eu sempre fico esperando esse essa reunião, né? Esse bom encontro assim que o livro possa causar na pessoa. E eu ficava pensando, não basta também eu tentar ensinar as teorias éticas da tradição filosófica para as pessoas. Eu estou vivendo no meu tempo e eu quero fazer uma filosofia junto com o meu tempo. E aí eu pensei, quais seriam, de que jeito, né? Eu conseguiria trazer para as pessoas a experiência? da ética e, e dessa maneira foi que eu imaginei essas três perguntas é, considerando justamente uh, três eixos da nossa experiência que são eixos assim que a meu ver uh, explicam bem, né, nos colocam assim bem dentro desse clima do que, que significa a ética. Então, primeiro essa pergunta, né, o, uh, como me torno quem eu sou? Porque é uma pergunta que me conecta com a minha subjetividade. Então, sou eu pensando em mim. Por quê? Porque eu não posso escapar da minha própria experiência. Eu posso, por mais que eu seja alienado, por mais que eu assim que a vida me convide a me esquecer de mim, eu vou pagar o preço de ser quem eu sou. Então, uma avaliação, uma reflexão acerca do que significa eu estar no meu corpo, eu ser o meu corpo, eu ser quem eu sou, eu falar o que eu falo, eu pensar o que eu penso, é uma coisa muito grave. Eu perceber que assim, por mais que eu seja um indivíduo e que eu esteja entregue a um mundo individualista eu, se eu começo a pensar nisso eu começo a me dar conta que eu não sou bem isso que eu sou também ao mesmo tempo parte de um todo e que eu sou muito influenciado pelo mundo no qual eu vivo enfim eu sou efeito também da sociedade na qual eu tô E aí pensei nessa outra pergunta porque a pergunta o que estamos fazendo uns com os outros porque essa pergunta me conecta justamente com a alteridade com o outro com a outra pessoa? que é uma dimensão esquecida na nossa coletividade, né? A gente vive junto com os outros, mas estamos esquecidos que isso tem um sentido social. E esquecemos, aliás, o, a própria categoria sociedade, né? a palavra sociedade, a ideia de sociedade, acho que ela não está presente. Então, eu quis muito colocar essa dimensão do outro. Quem é o outro com quem eu me relaciono? Né? Na minha casa, no meu trabalho, na rua, na televisão, seja, seja o lugar que for, o outro está ali, né? ele é um rosto, ele é uma pessoa, ele é um, um pedido, ele é um chamado, ele é um, um incômodo, ele é uma alegria, o outro é muita coisa na vida da gente. Nós não existimos sem o outro. E essa última pergunta, como viver junto, é uma pergunta que é assim também. Por essa pergunta, eu cons consegui pensar o que, que era o cotidiano, né? Porque o cotidiano é uma coisa que para nós está naturalizada e nós precisamos pensá-lo como viver, o quanto ele é criação também da nossa própria condição social, histórica, econômica e política. Ou seja, a gente está inventando o nosso dia a dia. Por mais que esse dia a dia seja também o fruto de um sistema econômico, social e político. Então tem o embate das forças externas e também pode ter das forças internas. Né? A gente é um, um efeito daquilo que está fora e daquilo que está dentro. Né? Esse choque assim entre, entre é, o âmbito geral e o âmbito particular, digamos assim. E aí eu quis pensar esse como viver junto, porque eu acho que é uma pergunta muito fundamental que a gente também não se faz Toda hora. Claro que eu fui lá nos livros de filosofia ver quem é que pensava parecido com isso aí, quem é que tinha uma ideia para dar, e fui escrevendo assim uma tentativa, numa tentativa mais de é, colocar as pessoas dentro do clima da reflexão, ou seja, da pergunta, da dúvida sobre o que se vive, do que no clima das respostas. Eu sou muito contra a gente dar respostas muito rápidas para essas grandes questões. Acho que exige, se exige. É, seria muito bom para todo mundo uma meditação demorada nesses temas. Mas você falou em interesse público, a questão do privado, mas é, é, pensando em termos de ética, são questões que estão interrelacionadas, o privado e o público? Pois é, então o privado e o público são, em certa medida, também ficções. É, de teoria política que a gente usa e que certos filósofos usam para entender a esfera da experiência humana algo lá digamos dentro da minha do meu foro íntimo da minha casa é, dos meus desejos mais particulares daquilo que eu não preciso partilhar com os outros porque cabe a mim pensar e, e experimentar e a esfera pública, é justamente essa esfera onde a gente partilha alguma coisa. Ali se constrói o político, ali se constrói a ideia de sociedade. Ao mesmo tempo, uma coisa transita dentro da outra. E ao mesmo tempo, aquilo que eu trago lá para dentro da minha casa está muito posto dentro do mundo. Então, é, muitas coisas que a gente vive na esfera privada são vividas na esfera pública. Ah, vou dar um exemplo assim, muito simples. Acho que a gente pensa em educação, por exemplo. Né? Às vezes a gente fala, oh, essa pessoa não tem educação. Essa, quando a gente usa o termo educação dentro desse, é, nesse sentido, a gente está falando de alguma coisa que se aprendeu na esfera privada. <laughs> né? Então, tem alguma coisa que é do hábitos, como dizer aquele o sociólogo Bourdieu, que é do hábitos, é daquilo que a pessoa aprendeu no lugar mais íntimo da experiência dela e que vai para a esfera pública ao mesmo tempo aquilo que a, que está guardado lá dentro da casa como se fosse um segredo de família aquilo tem um digamos uma instância universal aquilo também passou por uma esfera de elaboração muito macroestrutural e de repente a família é a expressão disso então é digamos o particular como expressão de aspectos muito universais da experiência humana a gente acha que a gente é muito único mas Somos muito únicos, mas numa medida bem específica. No geral, nós somos é, muito universais e muito gerais e muito igual, iguais aos outros. E como entra a era digital nessa, nessa, nesse paradigmático de se pensar a ética? É, e aí eu já, já vejo algumas coisas do teu livro que tu fala muito dessa questão do complexo de Roberto Carlos, que pessoas trabalham as redes sociais de uma forma distinta da vida. Né? Então eu queria que tu falasse com a era, era digital em relação à ética. Eu comecei a me preocupar com a questão digital há bastante tempo, em função de interesses de pesquisa mesmo, estética e política. E, e de repente eu percebi que o cotidiano precisava ser questionado porque ele era naturalizado isso precisava ser aberto né pensado filosoficamente só que eu me dei conta também que no nosso cotidiano contemporâneo a gente vive um desdobramento do próprio é, da própria experiência do cotidiano. Então, tem um cotidiano, digamos, analógico, que é isso que a gente está vivendo aqui ainda. Por mais que existam as tecnologias nos mediando, a transmissão da televisão, essas coisas todas, é, nós ainda estamos conversando uns com os outros, nos olhando, tentando nos entender. Por mais que isso vá parar na televisão, tem algo que é aqui é, da nossa experiência, que não vai desaparecer, que fica com a gente, que não se aliena. E mas no âmbito digital é como se os nossos corpos e as nossas vozes e as nossas é, performances corporais, por mais quietinhos que a gente esteja, é, tivessem sido abandonados, como se tudo isso fosse descartado e ficasse só uma espécie de pura medialidade, um puro discurso. Fica o puro meio de comunicação e o ser humano que Produz aquele meio de comunicação, ele é descartado. Então, a internet ela é um sistema que deve funcionar sozinho. E ela funciona com as fantasmagorias, os espectros, as máscaras humanas, os avatares. A gente pode assim colocar um mundo dentro da internet. Isso, A prova disso, inclusive, se a gente pensar no caso é, das redes sociais, é, ali a gente tem uma experiência de choque, às vezes, quando alguém que já morreu continua com o seu perfil. E por que isso? Porque a pessoa não precisa viver para participar das redes sociais. A pessoa não precisa existir. Existe um aspecto que poderia ser ficcional disso, mas quando a gente se relaciona com o ficcional, a gente sabe que a ficção é ficção. O virtual não é ficção. O virtual é uma segunda realidade. Ele é experimentado como uma espécie de realidade pelas pessoas. E por isso também que hoje em dia é curioso como perdemos assim o interesse no nosso cotidiano. É, digamos analógico, corporal, concreto, e nos dedicamos cada vez mais às experiências virtuais, como se esse cotidiano virtual fosse então substitutivo, como se ele fosse mais importante, mais interessante, como se valesse a pena investir nele e não no resto. mas as práticas de corrupção no Brasil, elas nos ajudam também a pensar as questões da ética? Então. É, eu fiz toda uma introdução nesse livro para pensar a questão da banalidade do mal, que é um termo que a Ana Arendt, uma filósofa enfim, que morreu nos anos 70, levantou em seus livros. Eu quis falar desse conceito da banalidade do mal, né, desse mal que é, é produzido, é, acionado pelas pessoas mais simples. A, então, que não é aquela pessoa perversa e malévola, mas aquela pessoa que é uma pessoa comum, que é capaz de atos assim, que. Qualquer um de nós diria que absurdo. Às vezes, essa pessoa é a gente mesmo, né? quis colocar esse tipo de questão. E aí, eu entendi, refletindo sobre esse aspecto, eu quis levantar essa questão de que a banalidade do mal no Brasil é a corrupção. Porque aqui está em vigência uma lei de que todo mundo faz, então eu também faço. Está todo mundo fazendo, por que eu não posso fazer? Está todo mundo roubando, por que eu não posso roubar? Isso se elevou é, de tal maneira a verdade que nós falamos com tranquilidade que o poder corrompe. Nós usamos esse jargão no cotidiano, essa, esse clichê, né? O poder corrompe. Como se o poder não pudesse ser outra coisa. Então, na verdade, quando a gente fala o poder corrompe, a gente cria um aval coletivo em relação ao sentido do poder, como se não pudesse o poder ter outro sentido e esse aval coletivo ele é produzido digamos assim nessa, nesse campo da teoria popular né que é o senso comum a gente faz muita teoria popular e a teoria popular ela tem é um caráter de verdade ela começa a valer como se ela fosse uma verdade absoluta e as pessoas começam a repetir então o Nietzsche no século XIX falava disso, né? Para alguma coisa virar verdade, basta você repetir, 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 vai repetindo, vai repetindo, porque ao, qualquer hora alguém vai repetir também. De repente, se é uma coisa que está valendo para todo mundo, que todo mundo está interessado nessa repetição, de repente a coisa começa a valer como verdade absoluta. E, e a corrupção tem esse teor para nós hoje. Ela é uma estranha moral. Claro que a corrupção não é ética, porque ela não foi, digamos, nós começamos a refletir, pensar no que ela significa. Então ela se desmonta diante de nós. Mas ela funciona como uma espécie de moral e moral, ou seja, aquele acordo que todos nós fizemos em relação a, a um valor, a uma vantagem que a gente vai manter, as aparências, colocar os, debaixo dos panos, né? manter a coisa do, de um jeito que pareça que está é, valendo que é assim mesmo e não pode ser de outra maneira. Então, considerar que a corrupção faz parte da natureza do brasileiro, ou que nós somos assim, não pode ser de outro jeito, ou que o poder corrompe, tudo isso é, nos faz muito mal. É irreflexivo, mas o senso comum, essa teoria popular que transita por aí, ela é irreflexiva. E por isso. É, voltando, falando mais uma vez da Narendt, isso significa que a gente vive num campo de vazio do pensamento mesmo. As pessoas não estão pensando, as pessoas não refletem, elas não pensam. E fazer filosofia é justamente combater esse vazio, tentar mexer com esse vazio. É perturbador, porque o vazio também tem lá os seus, os seus momentos agradáveis, né? as pessoas gostam. Eu queria retroceder um pouquinho na série, falando do Filosofia em Comum e também te perguntando, já que tu tu estavas falando da Anna Arendt a gente retrocedeu um pouquinho a Heidegger e, e depois a Nietzsche tu falou o Nietzsche tem um conceito que eu não me lembro de cor agora mas é um conceito que trabalha com o imaginário e com a razão né tem uma uh, um vem primeiro do que o outro eu queria te perguntar Primeiro, se, o que falta para que as pessoas possam filosofar é a criação, a imaginação, a não repetir, a não repetição de padrões. E eu acho que tu, tu tratou um pouco no Filosofia em Comum e, e, e neste livro também. É. É. Esses dois livros, embora é, entre eles existam outros livros né, que eu tenha escrito no intervalo de um e outro, porque o Filosofia em Comum é de 2008, né? Mas o filosofia em comum ele pretendia ser uma introdução à experiência filosófica como experiência, claro, do pensamento que é ao mesmo tempo uma experiência da sensibilidade. Então pensar sem sensibilidade também não é possível. Aí a, a questão é discutir o que, é que são os sentidos, o que é, que é a sensibilidade, tudo isso. São, são questões. Mas nesse livro Filosofia em comum eu queria ir mais direto assim, falar com as pessoas, né? No Filosofia Prática também tem isso. O Filosofia Prática talvez seja um pouco mais difícil porque eu apresento mais fundamentos. Então, tem gente que acha o livro às vezes meio complicado, às vezes acho mais fácil, isso aí vai de cada leitor, né? Acho que o bacana da, da leitura filosófica é que cada um também descobre onde é que tá a sua chance de fazer a experiência da coisa, né? Mas eu, no livro, tentei é, refletir no seguinte sentido. Eu falei muito desse vazio do pensamento, que uma característica da nossa cultura é a ausência, então, da reflexão, a ausência da crítica. E quando eu estou falando de crítica, eu estou falando do pensamento cuidadoso, da análise. Eu não estou falando, obviamente, daquela crítica abstrata que a gente vai lá e xinga uma pessoa porque não gostou do que ela escreveu, do que ela ensaiou, encenou, sei lá estou é, falando dessa análise cuidadosa que você tem que pegar o, a coisa e tentar entender e mostrar onde é que está bom onde é que está ruim, enfim mas eu falei também é, muito do vazio da emoção uma a Ana Arendt falou do vazio do pensamento e eu quis colocar não é só o vazio do pensamento é também o vazio da emoção e esse vazio da emoção que nos leva por exemplo, bom, numa sociedade anestesiada como a nossa, né pela produção e pelo consumo o vazio da emoção é, significa uma alienação de todo esse campo afetivo né do das emoções dos afetos dos sentimentos sejam eles menos elaborados mais elaborados nós estamos assim apartados disso nem querendo ver a gente nem quer ver onde a gente sofre e quando a gente sofre a gente não quer ver vai lá e toma um remédio rápido para passar essa dor né um, no caso dos remédios que afetam justamente as emoções, a coisa é muito grave, porque se tem um direito humano é o direito de sentir. Às vezes eu estarei sentindo coisas muito ruins, às vezes estarei sentindo coisas muito boas. Mas aprender essa experiência de sentir nos ensina a sentir melhor. Então, se eu sou adolescente e estou sofrendo, melhor eu aprender a viver sem tomar remédio para quando eu tiver uns 30 anos já saber sofrer menos. Sofrer na hora adequada, sofrer quando faz sentido sofrer, né? não sofrer de um jeito louco demais. E, e eu falei também, isso eu quis, e aí que ia chegar a questão da ética, né? porque na verdade o pensamento e a emoção são os substratos da experiência da ação. Então eu falei muito do vazio da ação, dessa pseudo atividade, dessa produção que não quer dizer nada. E todos nós estamos jogados nisso, nas várias esferas do trabalho: quem é professor, quem é bancário, quem é dona de casa, quem é, é médica, quem é advogado, sei lá. As pessoas estão vivendo coisas assim que elas se perguntam: por que estou fazendo isso comigo? E, no entanto, elas estão fazendo, porque elas também não sentem que nessa sociedade haja, ainda mais num país como o nosso, que haja segurança para nada e que haja perspectiva para nada. Então, é, se torna realmente uma questão ética o como viver dentro dessa sociedade. E eu, gostando de fazer filosofia a vida inteira, sempre me incomodei muito com a pergunta como. né? Sempre me incomodei com essa pergunta. Eu sempre achei que a questão não era a gente poder responder como. Hoje em dia, eu acho que o operador como precisa ser levado a sério. Então. É, não no sentido de oferecer simplesmente uma receita para as pessoas, mas no sentido de fazer com que as pessoas pensem no modo como elas estão fazendo as coisas. Não apenas no que elas estão fazendo, mas no como estão fazendo aquilo que estão fazendo. Então, nesse sentido, pensar como viver uma vida que possa escapar desse esvaziamento, acho que é uma questão filosófica relevante para a nossa época. O Estação Cultura vai para um rápido intervalo e volta com música. É um instante só.